Boa noite a todos. Uma vez mais, agradecendo aí a presença de todos vocês em mais um webinário do Comitê Brasileiro de Túneis. A gente, nessa semana, recebe pela segunda vez, com muita satisfação, o engenheiro Alaor Coelho. O Alaor, dentro desse novo modelo de apresentações que nós estamos fazendo, né, os webinários, ele foi o nosso primeiro apresentador e com muito sucesso, e a gente tem dado continuidade nesse ritmo de apresentações. As coisas estão funcionando e ele tem um novo assunto para trazer para a gente, né, na noite de hoje. E eu sempre, quando a gente inicia as apresentações, antes de fazer a apresentação, propriamente dita, com currículo e tema, a gente sempre comenta com vocês que participam conosco, porque todas as semanas nós temos, sempre, novas adesões, novas pessoas participando e prestigiando, o Comitê Brasileiro de Túneis, para que vocês se inscrevam, né, no nosso canal do YouTube, que vocês possam acompanhar, né, as informações que a gente coloca também no nosso site, no nosso mailing, né, não só as apresentações, que todas elas ficam disponíveis no canal do YouTube, mas também com entrevistas, alguns artigos, enfim. Estejam sempre conosco, participem, mandem as suas sugestões, as suas questões. Né? A inscrição no canal é importante para vocês curtirem também o material que está lá disponível. E a gente sempre pede para que, por exemplo, hoje, né, o Alaor, ele vai fazer a apresentação dele, a gente vai deixar correr. E os comentários e os questionamentos, por favor, vocês encaminhem, que nós vamos fazer a leitura de todos eles e os comentários de todos eles. Nessa semana, né, o Alaor, ele vai falar para a gente sobre um tema ainda não tão explorado e relativamente desconhecido no mercado, né? As enfilagens metálicas tubulares como pré-suporte de túneis, onde ele vai fazer um apanhado sobre os conceitos técnicos e alguns casos de obra. O Alaor, ele é engenheiro civil, já tem. Foi até engraçado, né? A gente já se conhece há um tempo, e eu falei: Alaor, o que que eu falo, né? Porque, pô, tem muita informação aqui no currículo dele. Ele, ao longo da apresentação, ele vai fazer esses comentários também, mas ele tem muito tempo de geotecnia, ATO, principalmente em obras de túneis, né? Gerente em obras de túneis, tocando produção, tocando planejamento. Hoje, passou, bom, enfim, passou por algumas obras aí bastante interessantes nas linhas de metrô de São Paulo, praticamente por todas elas, né? Na linha 1, na linha 2, na linha 4, na linha 5. Ele também trabalhou em obras de mineroduto, tem experiência também com outras obras de túneis, né? De construções subterrâneas, um deles, um mergulhão na cidade de Niterói. Tem bastante rodagem. Hoje, o Alaor, ele é gerente de engenharia e desenvolvimento de novos produtos na Incotep, empresa que nos prestigia, que está sempre conosco, participando em todos os nossos eventos. E é com muita satisfação que eu chamo o Alaor agora para dar continuidade na apresentação dele, esperando que seja muito proveitosa para todos nós. Muito obrigado, Alaor. Boa noite. Fique à vontade. Boa noite, Adriano. Estão ouvindo? Tudo bem? É que vocês não estão aparecendo para mim aqui. Então, é com grande satisfação que eu volto aqui novamente ao webinário, né, do CBT. Agradeço a todos aí a nossa indicação, né? Espero colaborar aí com a turma. É uma coisa que eu vinha comentando aqui sobre esse assunto, apesar de pouco divulgado, a gente não acha muita coisa tal sobre diretamente sobre enfilagem, mas eu procurei colocar alguns conceitos que para alguns
ainda mais se tratando do CBT, a BMS, CBT, muitos dos antigos aí já me coloco nessa linha. Pode ser uma coisa corriqueira, pode ser informações até redundantes, tal, mas eu procurei focar também na moçada nova que está escutando a gente, tem muita gente nova aí chegando, e a gente tem que também trocar ideia e passar alguns conceitos, né, para o pessoal que está chegando agora, né? Então, pode parecer assim, tem algumas coisas que podem parecer assim corriqueiras, mas é para essa turma que também tô procurando voltar a apresentação, tá certo? E bom, podemos dar início aqui? Fica à vontade. Tá, joia. Bom, o tema, gente, é enfilagens metálicas tubulares com pré-suporte de túneis, né? Alguns conceitos técnicos e selecionei uns três casos de obra e tal, com algumas informações operacionais. É interessante isso aí, porque a gente vê pouco no mercado, muito se fala da linha da projeto, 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 mas assim, a parte operacional mesmo, a gente tem pouca coisa de sendo divulgada, né? Fala rapidamente sobre a Incotep, que é uma empresa do grupo Açotubo, né? Voltada para, obviamente, sistemas de ancoragem, tirantes, thread bolts, estacas metálicas, helicoidais metálicas, que está bastante em voga, e o tirante, as enfilagens propriamente ditas, principalmente a autoperfurante, e os tirantes que a gente tem, o único tirante montado, pré-montado, do Brasil, né? Isso a gente tá com uma máquina que foi importada tal, e a gente está operando com bastante sucesso esse produto e a ponto de lançar coisas novas, lançando coisas novas e aperfeiçoando o que a gente já tem. Então, vamos dar a entrada então, vamos iniciar para valer. Deixa eu passar aqui então, vamos lá. Então, como eu falei, alguns conceitos técnicos e casos de obra, né? Vamos lá. Conceitos gerais. Então, vamos lá. As enfilagens são aplicadas com uma técnica complementar de sustentação de abóbada de túneis, né? Escavados normalmente em solo, ou solo e alteração, solo e rocha alterada, tal. É o processo NATM que todo mundo, ou boa parte, conhece, né? Escavação mecanizada, mas não com TBM, por exemplo, né? Mecanizada mesmo na unha, que eu falo. Agindo como pré-suporte, as enfilagens, como é que é no maciço? Na região, principalmente de emboque, que é uma região muito melindrosa, vamos dizer assim, né? Que requer maiores cuidados, principalmente em. E você está embocando num talude, alguma coisa assim, você tem que ter um tratamento especial. E muito frequentemente adentrando a escavação até que se encontre condições favoráveis de estabilidade do maciço, né? Você vai avançando, muitas das vezes não, mas na grande maioria você vai avançando o maciço até você encontrar uma rocha sã. São aplicadas as enfilagens normalmente em maciços de baixo suporte, né? Baixa capacidade de suporte. Onde o stand-up time, quer dizer, o tempo que o maciço, após sua escavação, ou o avanço que você fez após a sua escavação, pode permanecer aberto. Então, quanto pior, menor o tempo de que você requer para trabalhar e para fechar esse segmento, tá? Então, é o stand-up time. Classificados pelo sistema de Barton, eu escolhi o Barton. Como classe de classe 5, classe 4, classe 5 solo, né? Não sei se a maioria conhece, a moçada mais nova. O Barton tem um sistema de classificação, eu não vou entrar em detalhes maiores, né? Mas ele classifica o maciço desde classe 5 a classe 1, partindo de classe 5 solo e chegando em rocha sã, o classe 1, ok? Então,
Dentro disso aí, você pega um solo, um residual maduro, um solo residual e uma alteração de rocha, já partindo para uma classe 4 para classe 3, que é uma rocha fraturada, bastante intemperizada, né? Coisa do gênero. É aí que a maioria das vezes a enfilagem atua, tá? Por que que ela atua? Ela previne os deslocamentos pontuais, né? Limitando-os na sua espessura, né? Na espessura sobre a calota, sobre a abóbada, né? Assegurando uma maior, uma segurança melhor, maior no local pontual no local de escavação. Como também pode ajudar muito na ruptura de frente, tá? Você implantando ela além, né? Obviamente, você perfura elas a partir da tua frente de escavação, né? A cada variável isso de projeto, tal, mas a cada 9 metros, 8 metros você aplica um tratamento, um suporte desses com a ajuda de pregagens de frente também. Sua aplicação é importante também na garantia da segurança. Esse é um ponto crucial. A gente que trabalhou em obra, foi de obra pé no barro, na garantia da segurança dos colaboradores envolvidos na escavação. Durante a instalação da cambota, os caras ficam embaixo, né, limpando para poder dar a espessura correta para você instalar a cambota e aplicar o concreto projetado na sua espessura preconizada, né? E na aplicação do concreto, falando na aplicação do concreto projetado, o revestimento primário. Tem sua importância, perdão. Tem sua importância também na limitação dos deslocamentos, né? Mitigando o overbreak, né? Overbreak é a sobre-escavação, escavação demais, ou principalmente porque vai desplacando o material não totalmente íntegro, e aí você tem, vamos dizer, usa a enfilagem como um limitador desses deslocamentos, evitando que você tenha sobreconsumos muito altos de concreto projetado, porque você vai ter que preencher aquilo até que, vou preencher, vamos dizer, quando muito até as capelas, né, as chamadas capelas, que são rompimentos, vamos dizer assim, pontuais, né, mas assim, evitando também o sobreconsumo, né, nas espessuras maiores, desplaca um pouco, então você tem que encher com concreto projetado e muitas das vezes não estava previsto esse consumo adicional, né? Então, age também nesse sentido a enfilagem. Recordando um pouco dos conceitos de túnel, na execução de túnel pelo processo NATM, assim, o emprego da sustentação imediatamente após a escavação permite que as deformações que ocorrem pelo rearranjo das tensões dentro do maciço sejam muito menores, né? As deformações. Então, um dos fatores da enfilagem também é mitigar os deslocamentos, tal, né? Sobretudo sobre a calota, né? A tendência de, vocês sabem, rapidamente aqui. Se você enrijece depois a casca, que a gente chama, é o revestimento primário, que é logo após, que é aplicado logo após a escavação, né? Se você enrijece demais esse revestimento, né? Não sei se estão acompanhando o mouse aqui, e se você enrijece demais, você não deixa formar uma zona plástica, no envoltório do túnel, né? Aumentam-se. Com o enrijecimento, aumentam-se sobremaneira as tensões, né? E isso não é legal. É interessante o NATM, porque o suporte primário ele tem que trabalhar, ele vai ser maleável, né? Não, e vai formar a zona e vai formar essa zona plástica no final das contas, e vai se rearranjar com mais rapidez. O rearranjo de tensões dentro do maciço entram em equilíbrio através justamente dessa flexibilidade da casca do primário, tá? Vamos adiante. Revestimento primário, bom, a gente comentou aqui, composto de concreto projetado e cambotas, né? As cambotas fazem parte da sustentação
vamos dizer, nos primeiros momentos, tem cambotas, tem projetista que considera a cambota como parte da estrutura, tem outros que são que consideram a cambota somente nas primeiras idades daí do concreto projetado, que a partir do que o, do ganho de resistência do projetado, já utilizando Ary, cimento CP5, né, e utilizando os aceleradores de pega, você vai ter um ganho aí de 1 mega Pascal a cada por hora, né? Essa é o que a gente espera, e a partir desse momento a casca atuando, a cambota quase que perde a sua função, né? Função primeira, vamos dizer, de segurar essa casca enquanto ela não tem a resistência, o suporte necessário para conter o maciço, né? É claro que ajuda um pouco também na estrutura, né? E pode ser através de eletrosoldada, incorporando tela soldada, eletrosoldado CA60, ou mesmo fibras metálicas ou poliméricas, tá? Então, tem o primário, forma a casca, que precisa dessa flexibilidade para que o reequilíbrio ocorra, tá? Das tensões, evitando tensões maiores. Todo o processo de escavação afeta diretamente a distribuição de tensões dentro do maciço, óbvio, né? E a redistribuição dos esforços contempla as tensões originais do maciço, mais aquelas induzidas pela abertura em si da cavidade, né? Bom, aí entra a nossa nosso pré-suporte. Dessa forma, eu coloquei aqui que o emprego das técnicas de pré-suporte e de tratamento do maciço atuam como coadjuvantes importantes no processo de mitigação de deslocamentos. E isso é muito importante quando se trabalha em túneis urbanos, sobretudo, ninguém quer casas recalcando em cima, estruturas trincando, ou caindo, redes de gás muito sensíveis, redes urbanas entrando em colapso por conta de deslocamentos e de recalques causados pela escavação, não é isso? Então, as enfilagens ou sistema de enfilagens são dispositivos metálicos tubulares, tubos, né, que instalados na abóbada dos túneis promovem a estabilidade de teto para os avanços, assim como promovem a segurança de frente como um todo. As enfilagens são instaladas formando um leque cônico, vocês vão ver mais à frente, formando um leque cônico de tubos injetados acima da geratriz superior do túnel, às vezes prolongando-se também nas laterais. Essa disposição, tendo esses ângulos tal, eu vou ver mais à frente, permite também a execução pela maioria dos equipamentos disponíveis no mercado, jumbos de perfuração e outras perfuratrizes, tá? Os tubos funcionam interagindo entre si, ancorados no maciço. Você vai ver num diagrama que a gente colocou na frente aí, bem, bem, bem prático, bem legal. Eles ancoram no maciço à frente e ancoram no apoio do revestimento primário. À medida que o túnel avança, esses tubos precisam ser dimensionados, portanto, à tração e ao cisalhamento. Aqui a gente vê um emboquezinho de túnel, uma seção de túnel, onde as enfilagens estão sendo provavelmente emboque, né? Provavelmente, não, certeza que seja um emboque, porque a gente está vendo ali à vista das pregagens, as pregagens superiores do talude e laterais, né? E aí, nesse caso específico, você até tem duas linhas de enfilagem, como a gente vai ver também numa obra mais à frente aí. Aqui um croquisinho. Aqui eu tô como se fosse a frente do túnel e lá a montante. Montante aqui, jusante aqui na frente, tá? Então você vê a disposição do cone de enfilagens, meio estilizado, vamos dizer assim, e esses pontudos aqui, esse espeto número 5 aqui, são os tirantes ou chumbadores, quando se adentrar, claro, ao maciço rochoso, tá? Vamos lá, aquele conceito que eu comentei, que cada elemento, vamos lá, vamos colocar aqui, aqui está a frente de escavação,
né? Você ainda não escavou, o maciço está íntegro lá, e aqui você vem fazendo as suas escavações. Você abriu aqui no trecho L, você abriu o espaço para você fazer de um avanço, aqui onde está no início, aqui deve ter uma cambota, e eu vou instalar uma cambota logo à frente. Então, normalmente, isso aí varia, claro, de tipo de solo para solo, de maciço para maciço, quantidade de água, avanço. A gente, como a Teógen viveu bastante isso aí, a gente vai mais para frente ou mais para trás. Eu já atuei com avanços de 60 centímetros, assim como eu atuei com avanços de 1 metro, né? Então, isso é bastante variável, tá? Esse L aqui, o módulo de avanço de cada túnel. Então, você tem aqui o concreto primário, né? E a enfilagem, como já passou por ele, você vem fechando a casca atrás, quer dizer, ela vai ficar apoiada aqui e apoiada no maciço. Quer dizer, o modelo de equilíbrio estático considera um lance de enfilagem como uma viga biapoiada, tá? Um apoio elástico. E o carregamento de solo assume a distribuição parabólica que vocês estão vendo aí, né? Você deve dimensionar o projeto, deve dimensionar como o dobro, né? Avanço, como o dobro do passo, vamos dizer, do avanço. O L aqui, se está programado para 80 centímetros, você tem que dimensionar esse tubo aqui para que ele, porventura, possa suportar o dobro. Você pode aqui na frente, por exemplo, ter um desconfinamento, você pode ter um desplacamento, alguma coisa parecida dessa frente de escavação, desse maciço à frente, e você pode dobrar esse comprimento aqui. Então, os tubos da enfilagem têm que aguentar o rojão. Então, é dimensionado dessa maneira, tá? Aqui a gente vê um túnel, né? Provavelmente rodoviário, provavelmente rodoviário, até por conta da luz aqui, né? Que está incidindo. Aqui você tem o chamado side drift, é um túnel de menor seção, pode ser, esse daqui é um saidão, que a gente chama, né? É um side drift único, ele vai lateralmente e avança na frente, né? Você viu que esse daqui avançou muito mais à frente, e a frente de escavação aqui, propriamente dita, está aqui atrás, até para alívio de tensões e tal, e uma série de outros fatores aí que não. Bem, agora, então, aqui no visual, você vê enfilagens aqui aparecendo, né? Enfilagens aparecendo acima das cambotas. Aqui o dorso de uma cambota, o outro dorso da cambota, aqui em cima, então, tão bem visíveis, né? E as enfilagens passando aqui, ó, tá vendo? Passando por cima, dando a cobertura. Isso daqui deve estar a cada uns. Vou te dizer, deve estar uns 40 centímetros, talvez um pouco mais. Aqui no side drift também. Ela vem pela lateral do side drift até um certo trecho, tá? Aparecendo elas ali. À medida que você vai avançando à frente de execução, você vai demolindo essa parede central do side drift e complementando a lateral direita, no caso aqui, formando a seção completa, tá, do túnel. Beleza? Então vamos lá. Ah, eu queria fazer um comentário aqui. A gente busca sempre a boa técnica e tal. Um comentário, me perdoe se alguém fez esse túnel aqui, mas é o seguinte: o ideal para que você tenha, isso não tem nada a ver com a enfilagem, é o ideal que o preenchimento das cambotas, por exemplo, tem duas cambotas aqui, próximos da calota, né? E sem preenchimento algum, tanto que a enfilagem está até aparecendo o esqueleto das enfilagens lá em cima. Tá? É o ideal que você preencha. Ah, tá bom, não deu para preencher completamente, tal, tá desplacando, beleza. Quando você voltar, você está preenchendo essa, na cambota de trás, que porventura ficou mais desprovida de concreto, você vem e dá uma cheia nela. Dá uma cheia nela para não ficar desse jeito aqui, tá? Isso aí é uma condição bastante precária, e o ideal é que se fique nesse esquema aqui com as cambotas. O concreto primário beirando, né, ou rente às cambotas que você tem, ao dorso das cambotas, tá? Se acontecer disso de ficar meio
vamos dizer, meio côncavo, você vem e completa no eixo, nunca deixando dois, três, porque os carregamentos a partir da frente, você avançando um pouco mais, os carregamentos vão integralmente para trás nas cambotas que não estariam cheias, tá? E você pode ter algum problema sério com isso, ok? Beleza, vamos para frente. Aqui é o seguinte, conceitos de projeto, peguei um trechinho de projeto só para ilustrar um emboque de túnel, né? Um talude de um emboque. Você tem as pregagens ou mesmo tirantes, pregagens instalados logo acima. Você tem pregagens de frente aqui, estão vendo pregagens de frente, e tem uma seção de enfilagens aqui ponteadas, né? Esse ponteio. Você vê aqui na sequência que você vai ter a sequência das enfilagens, dos lances de enfilagem. Aqui está, por exemplo, a cada um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete cambotas, tá? Sete, sete, 18, 56, coisa de 6 metros, um pouco talvez nessa linha, tal, mas na média é de 4 a 6 metros, tá? Você para a tua escavação. Inicia, se necessário, claro, uma nova bateria de enfilagens, tá? Você observa aqui que a enfilagem no emboque ela tem um grau determinado muito mais rente à tua linha de cambotes ou ao teu revestimento primário. Aqui elas já estão, a gente chama no campo, elas já estão mais espetadas. Por que essa diferença? Primeiro, que a partir do emboque você faz com equipamento convencional, tal, sem maiores problemas com relação a. Você vai fazer acima já, né? Já está executando as enfilagens, acima do teu da tua geratriz superior. Você emboca elas no. Vocês vão ver mais à frente. Então, não há necessidade, por exemplo, de dar mais ângulo, né? O ângulo é mínimo para que você não tenha desvios. Durante a execução, que possam que a, é, com que o, a tubulação possa adentrar ao alinhamento do túnel. Se acontecer isso aí, quando passa a cambota, você não consegue instalar a cambota, né? Você não consegue, você tem que cortar, à medida que você vai avançando, você vai cortando a enfilagem e você perde o suporte dela, tá? E internamente é porque os equipamentos tem os martelos de perfuração, tem a própria lança e tal, e você não consegue executar se for rente, a menos que tenham câmaras cônicas, que a gente fala, que são degraus, né, feitos tal, que permitam dar um pouco menos de inclinação, tá? Internamente, essas enfilagens ficam entre 6 a 8 graus, mais ou menos, e no emboque, vamos chutar de 3, chutar não, vamos a grande média aí de 3 a 5%, só para você não ter, talvez até menos de 5%, só para você não ter o risco dela mergulhar e você ter as enfilagens aparecendo de surpresa no meio da tua escavação. Beleza? Para frente, então. Enfilagem tubular e convencional, tá? Vamos entrar agora no produto e no produto em si, vai. Filagem tubular convencional é aquela que você vai executar pelo método convencional de perfuração, ou seja, como normalmente os solos são muito instáveis, arenosos na maioria das vezes, sob presença de água tal, é bem recomendável que esse furo seja revestido, né? Como as enfilagens variam entre 73 milímetros, normalmente 2,5 polegadas, nesse caso, e 88,9, 89 milímetros de espessura, de diâmetro, um revestimento HW, que tem 104 centímetros interno, externo e 101 interno, é o recomendável. Só que se utiliza água de perfuração. E essa água de perfuração, como fluido de limpeza, ela vai perfurando por dentro, ela vai caminhando por dentro do revestimento e o material, a água que é usada, né, de fluido, mais o material escavado, eles retornam pelo exterior do tubo de revestimento, tá? Então eles vão, a água volta por fora, vocês vão ver depois. A tubulação de enfilagem propriamente dita, então eu falei 73 milímetros, 2,5 polegadas,
Pode ser aço com costura, Schedule 40, ou sem costura, tá? Normalmente se usa sem costura, mas hoje em dia, a parte, esse é um dilema ainda antigo, eu não vejo problema nenhum de se usar aço com costura, também, em certos casos, tá? A fabricação da enfilagem propriamente dita na obra ou no canteiro passa pela perfuração do tubo para execução, perdão, das válvulas manchete, da instalação das válvulas, introdução das manchetes, instalação propriamente dita e solda, tanto do tampão de frente, como que vai permitir que você instale ela, a enfilagem, sem o retorno, né? Por dentro, que permite, que vai retorno do material ou da cauda que seja por dentro, e a solda dos anéis, que são os protetores, vocês vão ver à frente aí, os protetores das manchetes, porque ao instalar você não, a manchete não corra e você perdeu a válvula, né? Você vai ter entrada de material pela válvula, quando você por ali só tem que entrar a cauda que você injeta, né? Na verdade, sair, né? Tá bom? Após a perfuração, tubo de enfilagem inserido dentro do revestimento, inicia-se o projeto de saque do revestimento. Quer dizer, você fura com o revestimento, injeta água no maciço pra caramba, né? Retorna material por fora, aumentando esse espaço anelar, perdão, entre o tubo e o solo, né? Quanto mais problemático o solo, mais possibilidade de você ter um espaço grande a ser preenchido futuramente pela injeção, tá? Terminando o saque do revestimento e com o tubo da enfilagem instalado, prepara-se a injeção. Recomenda-se o seguinte, né? Que você faça, muitos já sabem, mas vale a pena relembrar, que as enfilagens não são feitas lado a lado, né? Normalmente você cria estágios. Né? Então você faz por exemplo, um estágio de perfuração A, que você vai fazer uma e pula duas, faz uma outra embaixo, pula mais duas, para que os furos não se comuniquem, tá? Essa comunicação é sempre problemática, você está furando uma, está saindo água na outra, ou se eventualmente até você tem injetado uma mais precocemente, você está furando do lado e você está lavando a cauda que você injetou no furo mais. No furo vizinho, entendeu? Então, isso é muito importante. Enfilagens, por exemplo, a cada 40 centímetros de espaçamento, você manter, fazer uma e pular duas, né? Você tem aí 1 metro, 90, 40 centímetros, 1,20 m entre uma e a execução da outra, é isso? Tá? A sequência prossegue até que as enfilagens estejam todas instaladas e injetadas, tá? Então, é uma ressalva aqui, que é o seguinte, as injeções nesse caso, no caso de enfilagens convencionais, precisam ter algum critério, tá? Pois o maciço é bastante sacrificado pela água de perfuração, que retorna pelo lado externo, como eu comentei, do revestimento, processo ocasiona o maior carreamento de solo e, consequentemente, maior relaxamento do maciço, exigindo, portanto, alguma reposição através de injeção controlada. Certo? Então, essa injeção é mais complicadinha um pouco e mais demorada, e com alguns critérios de injeção, de volume de cimento, de parada de injeção, ou por volume ou por pressão. Então, essa injeção é mais complicada nesse caso da convencional. Aqui, a gente pega a enfilagem tubular convencional, como é que é o tubo, uma manchete de borracha, obviamente esse tubo já foi perfurado, né, a sua válvula, as válvulas, a manchete vem fechá-los, né, e os anéis de borracha, perdão, os anéis de aço soldados aqui, para que não haja deslocamento da manchete, tá? Um detalhe aqui, esse tubo de PVC, por que o cara instala manchete, perdão, os caras tubo Schedule 40 e tal, ele mete um PVC aqui na frente, né? O PVC é assim, você perfura um X, peraí, deixa eu voltar aqui um instantinho, aqui, você perfura, você percebe aqui, tá bem pequena o desenho,
Mas você percebe o seguinte: você fez, nesse ângulo de ataque aqui da enfilagem, quando você está perfurando e tal, até que você, se você começasse e instalasse o tubo de aço a partir da frente de escavação que você adotou, né? O que aconteceria? Você vai avançando o túnel e você vai tendo que cortar a enfilagem, cortando a enfilagem, cortando a enfilagem. O tubo mecânico de aço. Então, seria, além de tudo, além do processo ser demorado, porque envolve, na frente de serviço, envolve trabalhar com oxiacetileno, com corte, né? Corte a oxiacetileno, é complicado em termos de segurança, inclusive. Você também tem um desperdício de aço danado, né? Então, cogita-se o seguinte: 3 metros, enquanto eu nesse trecho inicial aqui, do início aqui, ó, não sei se estão todos vendo aqui, do início até um determinado ponto, aonde eu vou cortar, eu jogo PVC. Então eu vou com a enfilagem e tal, não sei o quê, e por último eu jogo um trecho de 3 metros de PVC, marrom rígido, e empurro essa enfilagem e tal, né? Para quando eu realmente eu vou aí eu vou avançando o meu fazendo os meus avanços, e o PVC obviamente é muito mais fácil de você ir cortando o PVC, e obviamente muito mais barato, né? Tá? E esse trecho, mas enquanto eu corto aqui o trecho de PVC, vocês repararem aqui o trecho de cima, ele está resguardado ainda por um trecho da enfilagem da bateria anterior. Então, eu estou resguardado um pouco acima, claro, mas eu estou resguardado com esse guarda-chuva em cima, enquanto eu corto o trecho de PVC. A hora que eu corto, acabei de cortar o PVC, entro na enfilagem, o outro de cima já acabou, entendeu? Então, espero ter sido convencional, terminando as injeções e isso aqui. Agora, olha só a dificuldade, né? Isso aqui, obviamente, já foi pré-montado, porque a possibilidade é uma enfilagem dessas, deve ter aí um, dois, três, quase uns 9 metros, um, dois, três, quatro, cinco, 2,5, uns 7,5 metros, 8 metros aqui, 6 homens para carregar, já vem pré-montada, assim. No detalhe que você vê as manchetinhas a cada metro normalmente e tal, mas ó, olha só, você tem que pré-montar a bicha inteira e para jogar dentro do furo, né? É uma máquina especial, é uma máquina com uma torre preparada, uma torre longa, né? Então tem suas particularidades, e provavelmente isso aqui no emboque, né? Porque dentro do túnel, nesse tamanho já é meio complicado, tá? Aqui uma vista de um obturador convencional, um obturador simples mecânico. Você coloca as borrachas aqui e esse tubo tem um parafuso. Então, à medida que você vai rodando, né, rotacionando essa borboleta que a gente chama, você vai espremendo esse tubo aqui, né, e vai expandindo a borracha que está dentro do furo, né, e expandindo essa borracha contra a parede da enfilagem. E depois você, até pela frente aqui, isso é um tubo oco, né? Obviamente, você injeta pela de montante, e a jusante aqui na saída do teu obturador, você tem a injeção dentro do tubo. É simples porque, tipo assim, se obtura na boca, por exemplo, aqui está obturado na boca, e você vai injetando um determinado volume, e a nega vai ser, quando der, ou nega de volume ou nega de pressão, né? Mas não é manchete a manchete. A manchete que tiver mais fraca vai bebendo, depois passa para uma outra, né? E assim por diante. Um obturador hidráulico, um pouco diferente. Você tem um pistãozinho, trabalha, obviamente, hidraulicamente aqui, mangueiras e tal, né? E aí você tem as duas borrachas, fase 1, fase 2. Isso aqui já foi acionado, tá vendo? O pistão já foi acionado, o da frente sempre. Isso está dentro do tubo, tá, gente? Isso está dentro do tubo, na direção da manchete. Esse aqui é o primeiro a inflar, e na sequência o outro empurra esse, e o do outro infla também. Inflou os dois? Tudo bem. Para cá não volta, para frente também não. E aqui você começa a injetar na tua posicionado aqui, tá vendo?
posicionou, inflou e você está injetando através da tua manchete, ok? Vamos pular aqui para a nossa enfilagem tubular autoperfurante. Aqui na Incotep a gente trata de case system, né? Case system são as enfilagens autoperfurantes. Esse processo permite que a execução seja feita simultaneamente a perfuração e a instalação do tubo de enfilagem simultâneos, tá? Num processo só, através do sistema de cravação rotopercussiva, tá? Cada tubo de enfilagem é composto por segmentos de 3 metros, quer dizer, sendo, e com roscas, né? Rosca, ponta e bolsa, né? E com comprimentos no máximo de 3 metros. Acoplados através, como eu falei, através de ponta e bolsa, roscada. Você na ponta inferior, né? A primeira a ser colocada dentro do furo vai a coroa, acoplada ao tubo, já soldada previamente, que ela vai ser perdida no furo, né? Nesse processo, a coroa de bits é perdida no furo, e ainda um bit central removível, né? Reaproveitável, né? O bit de perfuração. Sistema é instalado através da perfuração. Opa, perdão, deu tilt. Sistema é instalado através da perfuração rotopercussiva, utilizando-se normalmente os jumbos de perfuração. Por quê? Porque eu normalmente em túneis maiores, você mobiliza, a menos do início tal, de um túnel, ou pelo tamanho do túnel em si, não, às vezes não contém, não cabe um jumbo dentro do túnel, você pode usar uma carreta de perfuração, uma carretinha de perfuração acoplada com uma torre um pouco maior, né? E um martelo de superfície, não tem problema nenhum. Ah, não tenho dinheiro para comprar um jumbo. Pô, um jumbo, já viu quanto custa um jumbo? Eu já sei quanto custa um jumbo. Então, é um sistema bastante versátil, porque você pode usar desde um jumbo que a gente vai ver aqui na frente, monstruoso e maravilhoso, que fura sozinho, praticamente, até uma carretinha normal de perfuração, sem problema nenhum. Por que utilizar um jumbo? Porque normalmente, a menos do emboque, que é uma região mais complicada, mais complexa, a partir do momento que você entrou, adentrou ao túnel e tem a necessidade das enfilagens, você logo pode encontrar material mais complexo, já uma rocha alterada e tal, e vai demandar um equipamento rotopercussivo. E obviamente você, no sistema Drill and Blast, você já vai começar a dar fogo, né? Então, o cara já vai estar com um jumbo mobilizado para essa obra, né? Então, por que não usar o jumbo? Então, foi daí que surgiu esse sistema de case system trabalhando com rotopercussiva, né? A instalação rotopercussiva, né? E para facilitar a vida de todo mundo. Os segmentos, como eu falei, de enfilagem são de 3 metros de comprimento, já vem montados de fábrica com as válvulas de injeção do tipo botão instaladas, não é mais manchete. Esse sistema já é tipo uma válvula tipo botão, elas abrem a partir de 5, é claro, tem de todo jeito, mas a partir de 5 quilos por centímetro quadrado, 5 bar, vamos colocar grosso modo, 5 bar. Tem válvulas um pouco mais robustas, que é a partir de 20 bar que você vai injetar, que você vai ter a abertura dela para possibilitar a injeção, mas normalmente, usando essas válvulas de 5, garante sem problema nenhum que não tenha retorno após a injeção da enfilagem. Tá? Então, se pode afirmar o seguinte, que a operação é muito mais rápida e segura, se comparada ao sistema de enfilagens convencionais, devido a algumas características abaixo. Vamos lá. Os materiais e acessórios, como falei, chegam à obra prontos para utilização diretamente da fábrica com qualidade industrial, certo? A operação do sistema não agride significativamente o maciço na hora da instalação, pois a perfuração utiliza apenas a quantidade de água necessária para o avanço. E retorna com material escavado por dentro do tubo da enfilagem. Eu não tenho mais água voltando por fora, carreando material, relaxando o maciço, entendeu? Esse é um processo que eu particularmente gosto bastante,
e sou fã desse processo, porque não agride o maciço, né? É um mínimo de relaxamento para o maciço, tá? E carreamento de material. O sistema de enfilades alto performance permite a perfuração do solo, de solos de classe 5 até maciços classe 3, novamente pela classificação do Barton, tá? E suas variantes. Por quê? Você pode ter um maciço, meio do lado uma classe 3, do outro uma classe 4, ou 3 e 4, né? Nessa linha tal. No rocha intemperizada, rocha bastante fraturada. Quer dizer, até maciços classe 3, um pouco abaixo, 3, 4, dá para usar tranquilamente esse processo, tá? Pelo processo de enfilagem com perfuração convencional, isso só é possível com alternâncias do tipo de ferramenta ou mesmo de equipamentos. Tá? Você vem furando com água, com sapata, com coroa, tal, não sei o quê, de uma hora para outra pegou um mataco, um matacão, um trecho de rocha, uma rocha mais intemperizada de um lado tá furando beleza, do outro lado ela já ficou já mais menos com menos intemperismo, já oferece mais resistência. Você tem que entrar com ar comprimido, você tem que entrar com fogo, né? Então, esse processo através do roto percussivo, você leva na frente tanto o solo como solo de alteração, rocha alterada e entra, se precisar, até na rocha sã. Ok? A injeção. A injeção, a meu ver, tá? Torna-se bastante muito menos volumosa, né? Pois praticamente faz-se necessária apenas para a solidarização do tubo, da tubulação da enfilagem ao maciço. O espaço anelar, como eu falei, por ela ser praticamente cravada, o espaço anelar formado é mínimo, né? E muito reduzido, devido ao processo de arraste de tubulação, cravação. E sem o retorno de água pelo exterior. Quer dizer, você não relaxa o maciço, você não precisa recompor o maciço. A mesma situação muito particular, que você tenha, né, vamos dizer, que consolidar isso aí de alguma forma, tal, caso tudo, é caso a caso. Mas a maioria das vezes eu acho não precisa injetar mais do que o necessário, há grandes pressões, tal, não sei o quê. Para mim, na faixa de 10 quilos de pressão, e olhe lá, você não precisa abrir bulbo, a menos que você tenha um solo muito deteriorado, né? Não é o caso, não vou ancorar grandes ancoragens, tipo tirante, vai dar 15 quilos de pressão, 25 quilos de pressão, mas é caso a caso e a gosto do projetista, tá? Concluindo, tudo isso reverte maior eficiência do processo, ao meu ver, né? Processo de instalação do autoperfurante, permitindo a liberação da frente de escavação em menos tempo. Isso é muito importante. O que te custa um jumbo parado? O que te custa um jumbo parado? Não, porque ele vai estar executando a enfilagem se for autoperfurante. Mas o que te custa escavadeiras paradas, uma equipe de produção? Uma não, né? Você depende de quantos turnos você está tocando. Podem ser até 3 turnos parados, esperando você fazer um tratamento de frente, né? Enfilagem, pregagem de frente. Então, essa operação é o que custa no túnel, né? Todo o aparato que você tem em função do túnel, né? Então, a escavação é fundamental que você tenha fluidez, né? Na perfuração do túnel, claro. E nos tratamentos que você faça na frente, a menos. Com segurança sempre, quem me conhece sabe como é que eu trabalho, não, né? Eu ia falar besteira aqui, mas assim, com qualidade, com boa técnica, né? Sem correr riscos, tanto para o empreendimento quanto para estar na frente de serviço, ok? Aqui é o nossos, eu apresento rapidamente aqui os nossos produtos, o nosso padrão, nós temos a Inco 73 e a Inco 89, tá? O nosso padrão é o tubo 88.9, que é o Inco 89. É um aço normalmente usado, é o N80, que vai me dar 562 newtons por milímetro quadrado. É uma tensão de escoamento mínima, bastante robusta, vamos dizer assim. Você pode usar um VMB 350, sem costura também, que vai te dar também, não é um aço. É ruim não, não é desprezível, 355 newtons por milímetro quadrado, tá?
E o tubo com costura, um ST34.2, vai te dar aí seus 205 de tensão Newton por milímetro quadrado de tensão de escoamento mínimo, tá? Então, são esses os aços disponíveis que a gente tem de mercado, né? E a nossa enfilagem padrão é a 88.9, nada contra em se fornecer 73 milímetros também, tá? As válvulas de botão aqui, PVC, a Inco Casing, que são os tubos, isso é Inco, Rock Casing, que são os tubos de perfuração, a enfilagem propriamente dita, e os acessórios, que são a cabeça e o bit de perfuração que a gente vai ver aqui. Aqui está mais detalhado, tá? Então você tem a cabeça de perfuração, né, a coroa de perfuração, chamada, ela é rotativa, mas ela está incorporada ao tubo. Mas o tubo não gira, tá? Ela vai girar aqui, sentido esquerdo, ela vai girar juntamente com o bit, que é introduzido no interior do tubo, tá? Esse é o tubo de enfilagem. Ele chega aqui, acopla na cabeça, dá o movimento rotopercussivo, né? E rotopercussivo, e vai criando, vai abrindo frente. Ah, e o tubo sendo arrastado, ele não roda, tá? Ele é arrastado para dentro do furo, ok? Esse é o processo, né? Você tem a cabeça, você tem o bit, acopla, bate, coloca o tubo para dentro, né? Perfura, depois você emenda, são pontas, ponta e bolsa, né? Roscáveis, tal. Depois terminou, você tira fora algumas particularidades, tem que ser comentadas mais à frente. Essa aqui é uma explanação do modelinho que a gente tem para as feiras, tal. Você vê a coroa, o tubo, abri o tubo aqui, né? Cerrado, claro. Então a coroa está acoplada. Você vê que aqui você tem um dente aonde permite que ela tenha o um movimento circular, né? E aqui o tubo, o bit de perfuração que encaixa nela e arrasta a composição para dentro. Equipamentos de perfuração e injeção. Tá? Considerando que na maioria dos túneis, sobretudo os rodoviários e ferroviários, né, as escavações atravessam perfis que trazem variação, grande variação na classificação do maciço a ser atravessado, contemplando, como eu falei, desde a classe 5, aí um maciço pode pegar, você entra num túnel, um túnel longo, depende de onde ele foi instalado, né, projeto, você pode ter de classe 5 solo no, no, na entrada, ou até algumas passagens, né, falhas, zonas de falha, alguma coisa assim, até a classe 2 ou mesmo classe 1. Né? Tem gente que diz que nunca se pega classe 1, né? Mas o equipamento mais requerido para execução nesses casos é o quê? O sistema drill, por exemplo, o sistema drill and blast, né? De perfuração e avanço por explosivos, são os jumbos de perfuração. Você já tem um jumbo mobilizado na tua obra para fazer o teu túnel, o bicho fura solo, fura o que você quiser, fura rocha sã, fura solo, fura qualquer coisa que botar na frente, obviamente pela versatilidade é o casamento legal, né, entre um equipamento de grande produtividade e um sistema que foi feito para ele, né, concebido para ele. Nada impede, por exemplo, ah, mas eu não tenho dinheiro para comprar um jumbo desse, né? Tudo bem, usa um crawlerzinho, usa uma carreta de perfuração rotopercussiva, dá o mesmo efeito, só que as produtividades, obviamente, são diferentes. Esse é o sistema Drill and Blast, né? Marcou o furo, topografia, furou, pôs o jumbo lá, furou, né? Carregou, explodiu, detonou, explodiu, é ótimo. Detonou a frente. Você faz a ventilação, retirada dos gases provenientes da detonação, limpou o furo, ambiente mais saudável, tá bom, posso entrar com a carregadeira removendo e depois, por último, aqui batendo o choco, né? São blocos instáveis que vão ficar nas paredes e principalmente no teto. Você bate choco para não ter acidente e depois instalação dos chumbadores e eventualmente aplicação de camada de concreto projetado. E o ciclo continua e vamos embora. 60. Bom, aí vai de cada túnel, de cada seção, né? Os avanços.
Então, esse é que eu estava falando, uma maquininha legal de se ter, né? Mas todo mundo é o sonho de consumo e poucos têm. É um Jumbo Sandvik DT 1130, 32, tem um 31 também, tem três braços, uma máquina excepcional, maravilhosa, a produção fantástica. É, sendo também que ela é computadorizada e você joga a teus furos, né, todo tua malha, o teu mapa tal, e ele faz onde você quer e o ângulo que você quer e manda bala, né? Ah, tá bom, não quero gastar tanto, tal. Vou comprar um DT 821 de dois braços. Ah, pelo amor de Deus, você tá louco, Alaor? Pô, um desse daí. Ah, tá bom, então um jumbo de um braço, pô, né? Ah, não dá para mim. Tá bom. Carretinha de perfuração pneumática, né? Carretas de perfuração atende também, só que, obviamente, ó, desde 3 metros, aproximadamente 3 metros de altura, ele vai atacar até entre lanças, entre lagartas, ele vai atacar um furo a 80, 70 centímetros no máximo, do chão, tá? Vai de 3 a 70 centímetros, você tem um range aqui, né? Que você vai atender, depois você tem que escavar, se tiver enfilagens para baixo, você acaba tendo que escavar para poder fazer um novo lance de enfilagens nas laterais, ok? Recomenda-se aí uma torre pelo menos uns 4 metros, tá? Uns 4 metros que dê espaço para a tua perfuratriz e pro teu case de 3 metros, tá? Putz, eu vou passar rapidamente aqui, para tomar os cuidados na hora de perfurar com a rota percussiva, com jumbo ou mesmo crawler, tá? Tomar cuidado com os acoplamentos das hastes e tudo mais, que devem ser apertados condizentemente para evitar desgastes prematuros nas hastes e conexões. Se você tem uma rosca no encostando de topo haste com haste, você vai ter problemas com as roscas, né? A velocidade de rotação deve variar entre 60 e 80 RPM para a rocha alterada a dura. Tá? Velocidade de rotação para solo, entre 50 e 60, pode-se usar até uns 40 RPM para solo. Tá? Muito importante em solo, gente, muito importante, que as pressões de avanço sejam mantidas quando se for em solo. Por isso a rotação mínima, para você limpar um pouco menos o material, mas pressão de avanço tem que encostar o bit na parede. Se não encostar, vai flutuar, que a gente chama. Né? Você flutuando a rota percussão batendo, né? Batendo e flutu e não encostando, ele está batendo aqui contra o batente, mas não está encostando o solo. O que acontece? Pulam os botões dos bits, tá? São inseridos esses botões de balísticos ou não, ou toxférios que seja, são inseridos sob pressão, né? Com suas particularidades, né, de instalação, né? Não é para soltar, mas porém tem que ficar sob pressão na parede, porque senão ele pula fora mesmo. E aí pulou fora, o bit tá descartado, tá? Pressões também, por outro lado, pressões elevadas em rocha acima de 130 bar de empuxo de perfuração podem levar à quebra das coroas. Né, da frente, pode acontecer de quebra de coroa de perfuração ou desgastes prematuros do bit, dos botões e das hastes de perfuração. Você vê a haste envergando, né, fora da perfuração, obviamente, você vê ela envergando quando está colocando, por sinal que ela está com excesso de pressão de avanço, ok? É importante trabalhar com o jogo de bits centrais, né? Os bits, obviamente, as coroas são perdidas e os bits centrais vão ser reaproveitados, executando o rodízio de afiação, como em qualquer outra obra de Drill and Blast. Botões a cada furo executado, você tira fora o bit, coloca um outro já afiado. Isso dará uma sobrevida na tua ferramenta que pode atingir vida útil de até uns 500 metros de perfuração, a depender das condições do maciço. Verificar o bit central quando for afiá-lo também, quanto à existência de rebarbas nos batentes de percussão. Você tem um encaixe, né,
o encaixe do beat tem um batente de percussão onde transfere a força de percussão para a tua coroa, né? Esse batente tem que ser vistoriado sempre, de modo que se você tem rebarbas, você tem atua lá com uma esmerilhadeira, levemente, suavemente, para não desgastar a peça, mas essas rebarbas precisam ser tiradas. Ao finalizar a perfuração da enfilagem com o tubo de PVC instalado já, né, aquele tubo que eu falei que ele vai ser sacrificado, né, porém ele não pode sair, porque ele é um guia. Executar, você terminou de furar, lembrando que a água e o perfurado, eles voltam por dentro do tubo, certo? Então, terminou de furar, está vindo água suja, mantém a água limpa lá, circulando, tal, sem avanço, e até que se limpe a frente. Por quê? Porque ao tirar a composição depois de dentro da rota de percussão, as hastes e o bit, para que ele não tenha, a gente não tenha problema de algum embuchamento em sujeira. E aí você pode pegar, por exemplo, no PVC e arrastar o PVC para fora do furo ou prender a ferramenta. E é uma pressão de trabalho da água do jumbo, mais ou menos uns 25 bar de pressão, ok? Vou passar um filminho rapidinho aqui, um amigo meu me cedeu, para fazer um comparativo entre enfilagens convencionais e as enfilagens rotopercussivas. Perfeito. Agora um vídeo de enfilagens autoperfurantes. É uma torre do jumbo, a torre do jumbo. Você vê a cinemática dela, né? É interessante, né? Vem quase no rodapé aqui. Você tem um tubo já inserido para dentro, a haste de percussão do jumbo, a luva aqui e tal, e aí você observa como ele funciona. Mandou água. Ok. Vocês observaram lá. Vocês observam que toda a água retorna por dentro. A água e o material escavado retorna por dentro da enfilagem, tá? Não vem nada por fora aqui. Vem por dentro da enfilagem, ok? Bombas de injeção. As bombas de injeção normalmente utilizadas para injeção das enfilagens não requerem grandes vazões ou pressões de trabalho, tá? Então, bombas convencionais, não é tanto convencionais, mas bombas tranquilas em termos de vazão e pressão, tá? Pressões efetivas, eu diria. Pressões efetivas ficam entre 5 e 20 bar. Eu acho que, a menos de algum controle especial que o consultor queira fazer, ou o projetista determine, eu acho que de 25 a 20 bar de pressão para enfilagem, tá bom demais, entendeu? Então, uma bomba, por exemplo, uma GSA 90 da Geomac, porra, ele vai te dar aqui vazão máxima de calda 80 litros por minuto. Tá excelente, isso aí é uma bomba para encher. Estaca raiz, para você ter ideia, com argamassa. Uma pressão contínua de 66 quilos por centímetro quadrado, tá mais do que tranquila. Porém, nessas bombas, esse tipo de bomba, aqui, pô, passei batido aqui, porém é necessário controle de vazão e pressão através do retorno, né? O retorno você controla a pressão abrindo o retorno e voltando. Permitindo que parte dessa calda vá para o material, vá para o maciço e parte dessa calda volte para o teu misturador.
Com isso, você consegue regular a pressão, diminuir a pressão que você está injetando no solo e diminuir o volume também, ok? Senão você pode clacar o maciço e piorar a tua. Se enfiar pressão para caramba, depende do material, você pode piorar a condição do teu maciço, tá? Até vai de clacagem. Às vezes a clacagem é interessante para você consolidar e tal, mas tem seus fatores complicadores também, fora deformações. Ok? É, os agitadores também são os convencionais, essa cuba superior com um misturador de alta turbulência, com uma turbininha aqui embaixo, um motor independente. A de baixo só serve para manter a cauda em circulação, agitador, né? Cada um desses agitadores, essas cubas aqui, 230 litros cada uma, você passa de cima para baixo. Ah, essa daqui esvaziou, é o registrinho, abre o registro, joga de cima para baixo, bate novamente mais uma. Mais uma fornada, pega 3 sacos aproximadamente aqui em cima, né? Tá? De 3 em 3 sacos e você vai bater. Esse daqui já é um misturador muito gigantesco. Essa cuba aqui é o mesmo sistema, agitador, no caso aqui, e alta turbulência aqui, né? E você tem cada cuba dessa, essa daqui tem 380, essa tem 400 litros, né? Aqui um outro sistema também, bomba de duplo pistão, né? Tipo. Elas são mais lentas, podem alcançar pressões de 100 bar, obviamente, você tem condição de controle de velocidade de pistonadas, né? Nesse controle você consegue controlar também a sua pressão, né? Com volume de 60 litros por minuto, que dá tranquilo para você fazer qualquer enfilagem. E uma bomba triplex aqui, de motorzinho de 3 pistões, obviamente, né, que consegue pressões da ordem de 60 bar com 100 litros por minuto, né? Também não vai ser necessário para uma enfilagem, tá? Senão você rompe esse maciço todo. Os obturadores, os hidráulicos que eu já comentei, 72 milímetros, né, as borrachas dele, o macaquinho que vai junto, né, que ele empurra, e o obturador pneumático. O pneumático são duas bexigas, vamos dizer. Você infla as bexigas com ar comprimido na faixa de 8 kg centímetro quadrado de pressão, e você vai injetar por aqui sem problema nenhum. Esse daqui aguenta um pouco mais de rojão quando você quer, vamos dizer, mais pressão, em torno de acima de 20 kg, acima de 20 bar, eu recomendo esse daqui. Esse daqui até 20 bar ele aguenta bem, ele não vai ter problema. Aqui, nossa válvula de botão instalada num tubo, né? É uma válvula de alumínio com centro de borracha, aonde você, aqui, a válvula de botão em operação, né? A borracha, ela abre, tipo, ela fica um V, né? Tipo uma borboletinha, injetando aqui a 5 quilos com água, só para fazer um teste, tá? E aí o formato. Quando você termina o fluxo, pumba, ela automaticamente ela fecha, tá? E por finalizar, casos de obras e noções técnico-operacionais, tá? Vou apresentar o caso 1. É uma obra que a gente tem atendido no canal Adutor do Sertão Alagoano, em atividade. Está sendo tocado pela Odebrecht, OEC, Odebrecht Engenharia e Construção. Característica é um túnel hídrico, né, do canal de Adutor do Sertão. É um túnel hídrico, seção aproximada 47 metros quadrados. Número de enfilagens por avanço, 31 unidades, né? Comprimento das enfilagens, 12, 9 mais 3. A enfilagem é a 88,9, tá? Espaçamento a cada 35 centímetros entre elas. Fornecemos já uma quantidade de 61 unidades, 550 metros de enfilagem, tá? O equipamento de perfuração, eles estão usando um jumbo boomer E2C da Atlas Copco de uma lança. Equipado com uma perfuratriz COP 3038, tá? Parâmetros de avanço não foram divulgados. Bomba de injeção é uma GSA 90, Geomac. Pressão de injeção 20 bar, tá? Com cauda de cimento a zero, fator água cimento 0,5, tá? Aqui eu vou mostrar aqui algumas fotos da obra, poucas tal. Enfilagens, é um tubo, túnel retangular. Você tem as enfilagens instaladas aqui, né? Na calota, 31 unidades. O jumbo é desse porte aqui, é um boomer E2C e uma bomba GSA está sendo utilizada, foi utilizada lá.
Um segundo caso de obra é o túnel Amaga Ayer, em atividade na Bolívia, tá? O executor é a Tecnovia Madeira, SA de Portugal, né? De Portugal, que está fazendo uma obra na Bolívia, tá? É um túnel hídrico também, de pequenas dimensões, porém muito extenso no meio do... No meio da Bolívia, lá no meio dos Andes, né? Seção aproximadamente 12,5 metros quadrados de seção. Número de enfilagens por avanço na faixa de 13, talvez, mais ou menos isso, tá? As enfilagens também longas, né? O tubo metálico está sendo utilizado, ela é 88,9 milímetros, né? Quantidades fornecidas pela Incoterm até o presente momento, 333 unidades. Mais ou menos 3 mil metros de enfilagem Inco Casing fornecido, tá? É o mesmo boomer que você, que está usando a Odebrecht, é o boomer E2C da Atlascópico, de uma lança, né? A bomba de injeção é uma Putzmeister S5 EVTM, é uma bomba de parafuso com misturador integrado, uma pressão de 10 a... eu coloquei 10 bar aproximadamente, mas 10, que ela pode injetar calda e argamassa. Aqui uma vista do túnel, as enfilagens na calota, na abóbada, ok? Aqui a gente tem, fizeram até uma plataforma para o pessoal poder trabalhar, injetar tal, imagino, né? A bomba Putzmeister e o jumbo deles, da Atlascópio. Um detalhe aqui do emboque, as enfilagens instaladas. Um outro detalhe aqui da lança do boomer, ok? Na verdade, são dois braços. São dois braços aqui, um aqui e outro aqui, tá? Por último, caso de obra aqui, caso 3, duplicação da BR-280 em Santa Catarina, no Morro Vieira, em atividade também. Quem está executando lá é a Cetenco SA, aqui de São Paulo, local do projeto, obviamente, Santa Catarina. É um túnel rodoviário, a seção aproximadamente de 160 metros quadrados, número de enfilagens por avanço, fora a parte do side drift, 53 unidades por avanço. Comprimento das enfilagens também na faixa de 12 metros, espaçamento entre elas 30 centímetros. Quantidades fornecidas pela Incoterm até o momento, 1.750 unidades, perfazendo 15.750 metros. O Inco Rock Case, 88,9 milímetros também, nosso padrão, 21 metros perfurados. Equipamento de perfuração, aí sim, um Jumbo Sandvik DT 1131, de três braços, né? Parâmetro de avanço, considerando dois braços apenas em atividade, 18 enfilagens a cada 12 horas, com utilização de dois braços, como eu falei. Pressão de injeção na faixa de 20 bar, uma bomba convencional, 20 bar a 30 bar, tá? Calda de cimento, fatura água cimento 0,5. Quer dizer, uma bela produtividade, um jumbo. Você gastaria aí, na média, no equipamento até de menor porte e tal, na faixa aí de uma hora e meia, vai, entre instalação e tal, instalação e injeção, é uma hora e meia por enfilagem, ok? Aqui algumas vistas do equipamento, né? Do boomer não, boomer é da Atlascópio, do DT, jumbo da Sandvik. Uma vista com as enfilagens instaladas aqui em cima, você vê a vedação é feita com gesso, né? Direto, a vedação com gesso. Mangueirinhas de injeção de retorno. Aqui, essa obra, como não tinham mobilizado o boomer ainda, ou o boomer, o mosquitinho danado aqui. Como não tinham mobilizado, aquilo que eu falei, as condições, quando você adentra. E outra, né? Você tem filagem, você tem pregagens de talude, então você não vai fazer isso com um boomer,
um jumbo daquele tamanho, né? Então, mobilizar uma carretinha de perfuração, sem problema nenhum. Você vê aqui o retorno, as enfilagens instaladas. É, foram executados nesse emboque duas linhas de enfilagem. O solo é muito pobre, muito ruim, né? E aqui duas linhas de enfilagem, aqui a linha de baixo está marcada. Você vê aquele em perfuração em atividade, o retorno sendo feito da água de perfuração sendo feito pelo próprio tubo, ok? Aqui mais um detalhe mais melhor. Aqui as enfilagens instaladas. Você vê aqui maciço bastante heterogêneo, né? Um solo residual, né? Um residual. E aqui blocos de rocha, aqui já houve até uma capelinha até, né? No emboque bastante complexo. Bom, eu quero deixar aqui os meus agradecimentos especiais primeiro ao CBT por ter me convidado novamente, fico muito grato pela oportunidade. Agradeço também aos amigos e às respectivas empresas que disponibilizaram informações e fotos para esse trabalho, tá? O João Caetano e o Cristiano Pereira, da Cetenco, o Jorge Gamboa, espero que esteja nos assistindo lá na Bolívia, Tecnovias Madeira S.A., o Anderson Juliano, da Odebrecht, o Luiz Isfer, da Pedra Branca Escavações, que nos cedeu um dos vídeos, e o Jorge Teles, da Solotrat, também forneceu um outro vídeo, né? E o tecnólogo Vantuir, aqui da engenharia da Incotep, que é o nosso braço direito aqui. Eu agradeço a todos, coloco-me à disposição para quaisquer outras informações, a Incotep também, no suporte técnico. Em obras, a engenharia da Incotep tem o maior prazer em atuar, ajudando e sendo parceiro técnico nas obras e, porventura, a gente possa participar. Ok? Agradeço aí, muito obrigado. Legal, Alaor. Valeu. Muito obrigado aí pela tua apresentação. Ela está super didática, né? E muito interessante pelo passo a passo, pela conceituação inicialmente, né? E depois o desenvolvimento do processo. E claro, culminando aí com as apresentações de casos de obra que eu acho que acabam elucidando bastante aí aquilo que a gente verifica, né, na conceituação de projeto e depois na aplicação prática. Então, obrigado aí uma vez mais pela tua participação. Eu te agradeço também a todos que estiveram e que estão conosco, né? A gente conseguiu aí ter uma plateia desde o começo constante. Você estava agradecendo as empresas e os profissionais. Um desses profissionais já está conosco desde o início, que é o Jorge Teles, tá desde cedo aí já mandando Ô, mensagem te Jorge. falando, né? Bem como a Regina Coelho, o Murilo Cunico, a Geofácio, Geotecnia, o Matheus Andretta. Bastante gente aqui te saudando, o Cláudio Marques de Almeida Prado, a Opa, Bruna fala, Cláudio. Alves, o Bruno Alves, a Lilian Lozano, a Wanda Silva do CBT, que está sempre conosco, sempre nos apoiando, nosso braço direito e esquerdo, Sim. o Luiz Morita, o Guilherme Rodrigues, o Renato Antunes, o Eli Alves, o Yannis Kalapodopoulos, né? O Marcelo Starling, o Fernando Akira Kuvabara, a Juliane Oliveira Santos também está sempre conosco, o Paulo Soares, o Guilherme Gianotti de Andrade, que hoje é o nosso homem da técnica, sempre fica dando suporte aí para a gente, o Luiz Augusto da Silva Moreira, a Luísa Fonseca, o Carlos da Semetal, o Edivaldo Aldi, o José Manuel Pérez Valerros, o Francisco Fonseca, José. que também está sempre com a gente, o Edinho Scherer Castilho, o Cássio Moura, te Fala, Cassião. saudando aí, o Cássio do CBT,
Obrigado. o Luiz Augusto da Silva Moreira, comentando um período aí que teve uma pequena, alguns minutinhos aí que sumiu a imagem, né? Mas logo, logo retornou. E o Sérgio Martins, né? O grande Sérgio Martins, Sérgio. comentando da tua apresentação, que foi super didática, né? E aí o primeiro comentário, né, é do Francisco Fonseca, perguntando qual o traço, né, e a relação água-cimento ideais para calda de injeção. E perguntando também, né, em sequência, se é necessária a moldagem ou como é que se faz essa moldagem de corpos de prova, né, para essa avaliação dos requisitos de qualidade dessa calda, Alaor. Francisco, tudo bem? Boa noite, cara. Obrigado por estar aí. Francisco, é o seguinte, cara, a calda convencional. Eu sempre pensei da seguinte maneira, cara. Você tem que inserir a enfilagem no maciço, quando, obviamente, você tem um espaço anelar, tal, você tem que preencher, para solidarizar esse elemento de aço ao maciço em si, né? Você solidarizar para que aquilo trabalhe de uma forma homogênea, vamos dizer assim. Teoricamente, se você tiver uma resistência igual ou superior, obviamente não impede que seja superior, mas pelo menos igual à resistência do teu maciço, seria já estaria ok, entendeu? Mas normalmente, o que a gente vê por aí é calda 0,5 mesmo, cara. É calda 0,5. E os trâmites de ensaio dessa calda, como ele não tem, não é um jet grout, né, que você pretenderia pegar, colher essa calda com refluxo para ver quanto vai dar, tal, na parede, não. A calda seria feita, o controle dela no próprio misturador, né, não seria na boca, por exemplo, né, do furo. Seria no misturador, você pega lá e faz a tua amostragem, né. Eu imagino assim, tá? E é um 0,5. Quiser, dependendo do, se estiver bebendo demais, tal, eventualmente você queira enriquecer ou para que ela não corra muito, né? Não migre muito pelo maciço afora, 0,45, mas eu acho que já é muita coisa. Beleza? Maravilha. Quando você estava mostrando a questão de algumas obras que têm ou não possibilidade, disponibilidade de jumbo, o Cássio comentou aí que jumbo não é problema, tá? Se precisar, ele te aluga. É Então. verdade. Verdade. A propaganda é a alma do negócio, hein? É isso aí. A Bruna Pereira também te cumprimentando, bem como o Marcelo Starling, né, comentando que as informações são de excelente qualidade, Valeu, que Bruna. está bastante rica, né? A Beatriz também, a Bruna Rodrigues, da mesma forma, o Guilherme Salles de Almeida, também, né? O Carlos Assis faz um comentário, né, além de te cumprimentar. Pela excelente apresentação, né? E ele pergunta a respeito da perfuração, se não seria melhor efetuá-la a seco com ar comprimido, visto que a água acarreta a perda de resistência do solo. O que você pode comentar sobre isso? Assis, prazer em te ter aqui, cara. Quanto tempo a gente não se vê, né, cara? Companheiro de Mineirodutto lá, da Camargo. Assis, é o seguinte, cara. Eu tenho para mim sempre que o ar comprimido ele é um fator assim meio, como é que eu posso falar? Eu acho pior que a água. Ele ofende mais para mim. Ele ofende mais o maciço, muitas das vezes, o que a água em si, sabe? A água, eu vejo problema no retorno externo da água de perfuração, por fora do revestimento, ofende muito mais, do que a água que volta. A água só tem contato, nesse caso, né, da perfuração com rota percussiva, porque você, a própria água, ela só vai, vamos dizer assim, atuar
naquela frente do túnel e automaticamente ela já está retornando de ponta aberta. Ela não vai promover grandes pressões na frente de trabalho, nem migração, nem migração, vamos dizer, para o maciço em si. Pouca coisa, talvez, claro, né? Depende da zona, zona de falha, alguma coisa parecida. Mas eu vejo sempre assim o ar comprimido como, eu lembrei o termo, o vilão, sabe? Já fiz tirantes, fiz perfurações com ar comprimido, cara, eu levantava coisas assim, furos que você comunicava a muita distância. Eu acho, às vezes, muitas das vezes, o ar comprimido sob pressão pontual, ele pode ser um fator pior para o maciço do que a água. Eu tenho isso para mim sempre, sabe? Eu acho que a água, nesse caso, sendo pontual e de ponta aberta retornando imediatamente, e não dá grandes problemas não, Assis. Maravilha. Bom, continuando aqui as saudações, agradecimentos a Bruna Alves, o Luiz Antônio Pese, o Felipe Marquesi, né, o Fernando Akira, também te agradecendo, o Bruno Leite, a Bruna Pereira. A Bruna aí, inclusive, uma saudação não só para você, mas para o Jantuir, para a turma da Incotep, né? O Renato Antunes também. Agradecendo aí a comparação dos processos, o Graciano Leal, a Lilian Lozano uma vez mais, o Zé Manuel também te cumprimentando, bem como o Jorge Teles, né? Falou que acho que tem aí um material para vocês conversarem aí com mais tempo mais para frente. Vocês podiam até pensar em montar uma apresentação conjunta, hein? A gente pode levar adiante aí, eu acho que tem bastante coisa. O Jorge vai estar até aproveitando e divulgando, né? O Jorge vai estar conosco no comecinho de outubro com uma apresentação também super interessante. Então, já dando um spoiler aí para o pessoal. O Paulo Henrique Vieira Dias também te agradecendo, cumprimentando a apresentação, o Edilson Nunes também, o Guilherme Salles de Almeida perguntando. Alaor, se existe alguma distância mínima entre as enfilagens e os aparelhos de instrumentação profundos, né, os tassômetros, para medição da instrumentação externa do túnel? Veja, os tassômetros sempre são algum problema, né? Você normalmente das calotas que eu tenho, normalmente o que eu acompanhei, também você não pode ter um tassômetro muito acima, né? Porque também você falseia resultado. Você quer um tassômetro instalado. Eu não sei se eu vou fazer uma parte rápido aí pelo seguinte: tem muita gente que pode ser que não sabe o que é tassômetro, não é? Tassômetro, gente, desculpe a redundância para alguns aí, mas é assim, a grosso modo, são hastes que são incorporadas ao maciço na vertical, normalmente no eixo do túnel, e eles vão medir. Você tem um túnel passando, vamos dizer, a geratriz superior do túnel numa cota 780, alguma coisa assim. Você vai instalar um tassômetro. A partir da superfície, né? E esse tassômetro vai parar normalmente próximo da cambota, próximo da geratriz superior. Por quê? Vai ser fixado, vai ser ancorado próximo dessa região, de modo que você consiga ler com instrumentação lá em cima, os recalques. Vamos dizer, acima da cambota, acima da cambota, né? Na cara do gol, vamos dizer assim, tá? Imediatamente acima da abóbada do túnel, na geratriz. Por quê? Você medindo isso, você tem previsões, né? Você consegue prever recalques que podem estar, eventualmente, depois influenciando na superfície, né? Então, é uma maneira de você já ter uma prévia do que está acontecendo. E com relação às instrumentações, é mínimo pelo menos 2 metros. Normalmente, a ponta de um tassômetro em relação à geratriz, para não ter essa influência tão grande, é nessa faixa de 2 metros aí, acho que é um bom número, tá? Porque também, se você afastar muito, você falseia resultado. Se aproximar, você tem problema de pegar
E tem influência até da injeção, você levantar o tassômetro e falsear resultados. Maravilha. Bom, aqui continuando aí os cumprimentos, o Francisco Fonseca, a Beatriz Coelho, comentando que ela está assistindo junto com a Suzana. Essa daí, essa é especial, viu, cara? Essa é minha filha. A gente tá com a presença em massa aqui dos coelhos aqui, A viu? Regina também, é minha irmã. A Rebeca também, A né? Rebeca tá aí também, Também. oxa! Olha só, obrigado. Legal. O Rick também está te cumprimentando, o Denis Lisboa, né? O Ianes, uma vez mais, Aliana. o Edivaldo Aldi, também cumprimentando pela apresentação. A Rebeca aí mandando um recadinho para você, que ela também é especial, tá? Você não sabia, viu? Rebeca, a gente sabe, ele sabe mais do que todos, mas é que ele não sabia ainda que eu ia falar o seu nome, tá? Mas, enfim, obrigado pela participação. Alaur, um detalhe. O que falta, na tua visão, dentro do que a gente tem visto no nosso mercado, principalmente não só contratante, mas também com relação aos projetistas? Claro que cada caso é um caso, cada situação é uma situação, mas na tua concepção, na tua visão, o que falta para esse tipo de solução conseguir ter uma penetração maior dentro do nosso mercado? O que você entende que poderia ser feito? Vocês estão fazendo, né? Mas o que falta para ter uma disseminação maior? Porque pelo que você falou, né, nos termos comparativos, tanto com relação a principalmente os tempos médios, né, de liberação de frente de escavação, aos volumes de injeções, né? Quer dizer, as vantagens elas são bastante consideráveis, né? Como comentário, o que você acha que está faltando para aumentar um pouco mais esse tipo de solução nas nossas obras? Então, as enfilagens convencionais já são corriqueiras, né? Corriqueiras. O que a gente tem que buscar, e as empresas têm que buscar ultimamente, e a gente vem buscando aqui na Incotep também, é colocar no mercado inovação, né? A gente precisa inovar, o mercado precisa inovar. O mercado inovando, sendo mais produtivo, sendo mais efetivo, os ganhos vêm atrás também, né? Porque você vai ser mais produtivo, você vai conseguir avançar mais, né? Por exemplo, falando em termos de túnel, né? Você consegue avançar mais. Não sei o que poderia. Bom, isso passa pelos equipamentos, né? Porque você entra investimentos, equipamentos, investimento das empresas, né? E passa também pela qualificação de mão de obra, né? Qualificação de obra, não adianta eu ter. Eu vi casos, não vou comentar assim mais a fundo, mas o cara tinha um Exocet, um míssil na mão, para intercontinental, e em termos de como é que eu falo? Em termos de capacidade operacional e tal. E o cara não sabia mexer e fez uma obra, vamos falar de diafragma, de parede diafragma, uma obra toda ferrada, toda não sei o que, desalinhada, não sei o que, e o cara tinha Não tirou um proveito super, daquilo que ele tinha em um mãos, né? Apollo, né, na mão, entendeu? Enquanto o outro tinha um dinossauro na mão, né, um dinossauro literalmente mecânico na mão, e fazia obras de parede diafragma perfeitas, entendeu? Então, passa muito pela experiência do profissional, qualificação profissional. É óbvio, investimento em equipamento, são anos difíceis, complicados, né? Eu acho que passa também muito pela política, né, cara? Porque qual é o empresário hoje em dia que está investindo? Hoje, por exemplo, a Incotep está investindo bastante, bastante mesmo, em melhoria da qualidade, quer sair na frente, uma série de outras coisas, né? Que a gente está fazendo uma série de investimentos, mas não é todo mundo que está investindo assim, entendeu? Então passa por isso para poder pular na frente, né? Acho que é mais ou menos por aí.
Investimento e qualificação. Qualificação, exato. Me diz uma coisa, com relação a eu não sei se você tem, claro que isso vai variar muito também do tipo do maciço, do tipo da rocha, da condição específica da obra com relação a equipamentos, mas existe uma média que você possa, uma média comparativa, eventualmente, dessa questão do tempo de liberação de frente? Entre os diferentes tipos de enfilagens, consegue ter alguma ordem de grandeza que deponha a favor, né, conforme você mostrou? Tem alguma coisa assim para a gente ter um número em mente? Tem algum número mágico, Alaor? É, vai muito do que você. É, em termos de produtividade comparativa, um pelo outro, vai. É, equipamento com equipamento, tipo de operação com tipo de operação. Por exemplo, mais uma está produzindo para caramba, está em 3 turnos. Não, o outro está em 1 turno. Não, tudo igual. Eu acho que é quase que 50% a mais a produtividade de um sistema desse, entendeu? Claro, passa pelos equipamentos que você tem, né? Você comparar uma carretinha de perfuração, onde dentro de um túnel você tem que fazer uma plataforma aterrada para poder subir com a carreta de perfuração, fez, né? Perfurar um X metros, que ela é uma carretinha, tem seus limites, né? Tem um limitador de range, né? De perfuração. Depois você vem, entra, escava, desce, então é tudo. Aí você pega um jumbo. É, desse do porte da Cetenco, por exemplo, com 3 braços, você fura 18 enfilagens, é uma frente de escavação dessa aí em 3 dias, né? 51 enfilagens, em 3 dias, a grosso modo, 3 para 4 dias, você libera, né? Enquanto você for fazer com uma via convencional, dependendo do que você for instalar, como você for instalar com convencional, eu vou te dizer que de 2 dias passaria para 4 tranquilamente, entendeu? Ou de 4 para 6 dias, alguma coisa parecida, entendeu? Perfeito. É bastante. Tudo manda o que você tem na mão, né? Para operar, né? Exatamente. Os recursos disponíveis, mas mesmo assim, né, se a gente tomar colocar todo mundo na mesma página, né, as mesmas situações, a vantagem Ah, ela já é bem. mas é mais caro, então não sei o quê, que você ouve, pô, você já jogou no papel quanto é um túnel parado por dia? É todo o Exatamente, aparato que você tem de engenheiros, mestres, o pessoal parado, equipamentos, exaustor, conta de luz, energia, é isso entendeu? aí, a Parado, um logística da túnel obra parado, toda, é exatamente isso. jogar no papel ao longo de um trecho, é com certeza, já foram. É isso aí, o retorno do investimento ele vem com tranquilidade, E né? não pode fazer caso a caso, né? Tipo assim, avanço com avanço. Não, você vai ganhar metros e tal. E se chegar no final do furo, final do túnel, quando você varar o túnel, você ganhou, vamos dizer, num processo desse, você ganhou 20 dias. Quanto é 20 dias de túnel? Com todo o Exatamente. processo, essas contas que tem que fazer. Direto, né? O quanto vai representar no resultado? Claro, claro. Ah, desmobiliza com 20 dias antes uma obra, já pensou? É por Muito aí. bem, muito bem. É Olha, mesmo. Laura, aqui só complementando aqui os últimos cumprimentos do Bruno Alves, do Milzo Matos e da Juliene. E com esses agradecimentos, eu agradeço a todos vocês que participaram conosco na noite de hoje, na apresentação de hoje do Alaor, da Incotep, né, as enfilagens metálicas tubulares, né, mostrando aí a questão dos conceitos técnicos, dos casos de obra. Então, muito obrigado a todos vocês, a gente espera que vocês possam continuar acompanhando o Comitê Brasileiro de Túneis, também o Comitê Brasileiro de Túneis Young Members, né, hoje nós tivemos à tarde também uma apresentação junto dos Young Members do Reino Unido, né? Tivemos a palestra do Pedro Franco, do Pedro dos Anjos, comentando o projeto da Tamoios, né? Foi bem interessante, bem legal. Tá no canal também do YouTube,
disponível no canal do YouTube dos Young Members. Então, a vocês que já nos seguem, né, também, entrem e façam a inscrição de vocês no canal dos Young Members, porque tem muito material interessante lá. A gente, conforme eu já falei, a gente tem algumas outros webinários já programados ao longo aí dos próximos meses. A gente tem, na semana que vem, um webinário que vai ser proferido pelo professor Lineu, do CBMR, né? Depois a gente vai ter a apresentação do Jorge, da Solotrat. Tem muito mais coisa vindo. A gente está trabalhando também, as divulgações, elas vão começar a acontecer brevemente sobre o dia de Santa Bárbara, o Tunnel Day, no dia 4 de dezembro, né? A gente está trabalhando para esse evento acontecer da melhor maneira possível nesses tempos incertos. Então, 30 anos de CBT a gente não pode deixar passar, né? Seja o evento virtual, presencial, não importa. O importante é que a comunidade tuneleira esteja junto. Então, a gente espera sempre que vocês possam participar conosco. E com isso, o Alaor, eu te agradeço e deixo aí as tuas considerações finais, já me despedindo de você e agradecendo aí pelo papo, pela apresentação, pelo ensinamento que você deixou para a gente aí na noite de hoje. É isso, Adriano. Eu que te agradeço aí as palavras aí, legal. Eu bati um papinho antes também, muito legal. Ao Guilherme, que está aí por trás das câmeras aí, né? Obrigado a todos aí do SP, do CBT, do SBT, ótimo, hein? Do Silvio A gente Santos. chega lá, viu? Né? Mas agradeço a todos aí, a companhia de todos, e estamos aí abertos aí. Eu acho que é o seguinte, a gente só finalizando, acho que a gente tem que, as empresas. Pessoal, tem que investir em técnica, tem que investir em pessoal, tem que investir em cursos, tem que investir, e é isso que a gente está procurando fazer. A gente em breve aí vai lançar alguma coisa também aqui, e é isso, tem que investir na qualidade técnica do pessoal, e com isso vamos ter ganho de produtividade e obviamente econômico, né? Todo mundo Maravilha. deseja, né? Tá bom? Isso Obrigado a aí, todos aí. Um abraço, cara. obrigado, gente. Boa noite. Até a próxima. Gentileza aí, valeu, tchau.